Matrix, but couldn't save it. She was like, let me help. I was like, what's your name? Vai o Enzo Pérez, ele volta na frente. Meu Deus do céu, que jogada incrível! Isco pediu o Enzo Pérez, cara a cara, rede! Oh, kill! Sou teu fã. Que solta de rão. Pai, foi difícil pra você. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast. Nope. Esportes, obrigado. Galera, Altex. Oh!
área. Ele tenta fazer o passe, chega sozinho o Enzo Pérez e é rede! River Plate chega com o Scopo, a rede! Walski, que jogadaça, o Scopo tá esperando, vem Fernando! Laurent Mguia, pico em primeiro lugar, toque para Yusuf Odul. Wallace wazisha misosi, mlinda mlango Yusuf Odul, anawaghalimu, gongo la mboto. Misosi wamelazimisha bao lile la kusawazisha kutokana na uzembe ama udhaifu. Ni dhahiri goli sasa. Initiate the counter attack. Oh, what a goal! There's no way you're scoring from there. Atirou na pequena área, quase foi gol contra, sobra, vai entrando, gol contra! Vem de novo aqui o Escoto, bola, cria-se a chance, gol! Olha o capitão, cria-se a chance! O Ortiz vem, cruzamento baixo. Oh, kill. Italien por concluir. Opino, right foot, blocks, Opino heads it, off the crossbar, Weehan, no, and it's kicked.